Com um crime motivado por disputas relacionadas ao tráfico de drogas na cidade de Nobres. Um homem de 36 anos foi executado com 10 tiros no momento em que estava sentado na cadeira em frente à casa dos pais. Mais informações com Giovanni Júnior. E foi no município de Nobres, aproximadamente a 100 quilômetros de Cuiabá, que a Polícia Militar recebeu chamado de disparos que foram efetuados na região do Jardim Petrópolis, bem próximo da Igreja Assembleia de Deus. Chegando ao local, se depararam com uma vítima sentada em uma cadeira e na calçada, bem próximo do corpo, massa cefálica espalhada aos arredores. O pai da vítima acabou afirmando para a Polícia Militar e também para a Polícia Judiciária Civil, diz que um homem encapuzado, alto e magro, teria chegado de um terreno baldio com armamento na mão, uma pistola possivelmente. 10 disparos foram efetuados contra esse rapaz de 36 anos de idade, com o nome de Rafael Aguiar Viana. Ainda não existe uma linha de motivação, mas a polícia acaba investigando quem é o autor e por que matou esse rapaz. Há informações de que toda a situação se deve a um desacerto ou até mesmo alguma rixa do passado entre as pessoas envolvidas. Mas é muito prematuro afirmar isso diante das investigações que são realizadas pelo delegado responsável pelo município de Nobres. A vítima já possui antecedentes criminais, dentre eles pelo crime de roubo, e era conhecida dos policiais aqui da região pelo seu envolvimento com o tráfico de drogas. A forma como o crime aconteceu sugere aí mais uma execução motivada pela disputa do tráfico de drogas aqui na região. Um inquérito vai ser instaurado, as informações preliminares já estão coletadas, foi realizada uma perícia no local e já temos uma informação de que a arma utilizada foi do calibre .40. Rafael Aguiar Viana, 36 anos de idade, o mesmo que acabou sendo surpreendido na porta de sua casa, sentado em uma cadeira, pelo seu desafeto. Com a imagem de Valdeir Moraes, apoio técnico de Tarcísio, Giovanni Júnior, aconteceu, tá no Cadeia.